As skins do evento do Bob Esponja voltaram para o Brawl Stars, mas talvez você vai se arrepender muito de não ter comprado elas durante o evento do Bob Esponja. E temos aqui no Brawl Stars, né, esse vídeo vai estar saindo exatamente no dia que eu tô gravando ele, então temos algumas novidades aqui no jogo. Primeiramente, chegou o evento Mega Cofre e também tá acontecendo o Robô Chefão, então já deixo aqui o aviso pra vocês. Todo mundo que é dos clubes aqui do canal, né, tanto do secundário, que eu tô na minha conta secundária nesse exato momento, quanto da conta principal, façam o Mega Cofre, né, o Mega Porco e o Mega Pig, pra gente poder pegar o máximo de Star Drop e o máximo de recompensa possível, beleza? Aqui é minha conta secundária, eu ainda não fiz as coisas, não joguei as partidas ainda, mas o evento começou hoje, então vamos que vamos pra gente poder completar e garantir todas as ofertas. Além disso, também tem aqui presente diário, a gente vai estar pegando moedas, Star Drops, moedas, Star Drops, moedas, Star Drops, moedas, Star Drops e moedas e Star Drops, beleza? 8 dias pegando recompensas, porque meio que o Brawl Stars não tá trazendo nada de novo por enquanto. O Brawl Talk só chega lá pro final do mês. A gente tá só aqui em coisas básicas, né? Nenhum evento extremamente importante está começando no momento aqui que a gente tá podendo gravar juntos, né? Se a gente vir aqui na loja, aqui entra a coisa que eu falei aqui no início, né? Elas voltaram, finalmente estão de volta no Brawl Stars, mas quem não comprou durante o evento do Bob Esponja com as verdinhas, talvez se arrependa um pouco e não gastou gemas pra poder comprar verdinhas, né? Ou acabou não tendo gemas pra comprar verdinhas, também vai se arrepender um pouco, acredito eu. Pra quem, no caso, não consiga pegar todas as skins, né? Porque, como eu falei, elas voltariam pro Brawl Stars, elas vão ficar voltando durante um ano, então elas só vão sumir, de fato, lá pra setembro do ano que vem, que aí elas nunca mais vão aparecer no jogo. Mas, se a gente for aqui, ó, já é possível ver que elas já voltaram, mas olha isso, eu falei pra vocês, elas voltariam por dinheiro real. E a skin da Jessie voltou pelo o belo preço de R$22,90. O Siri, né, o Tique Siriguejo veio por R$22,90 também. Isso aqui, ó, é em money real, beleza? Moneyzinho real, praticamente metade, na verdade, um pouco menos da metade de um Brawl Pass. Também temos aqui o visual do passe. Pra quem comprou o passe, não precisa se preocupar, porque já garantiu essa skin. Mas se você não comprou o passe e quiser essa skin do Lula Molusco, você vai pagar R$39,90. Vai por mim, não vale a pena. Mano, eles venderam as três variações de cor da skin. E pra completar, a última, que é a principal, podemos dizer, custa R$44,90. É mais cara... Véi, o Supercell custava vocês só fazerem um pacote pra juntar todas as skins? E colocavam R$44,90, é que vocês queriam tacar faca mesmo assim, né? Mas não custava muita coisa não, era só eles juntarem, ficava filé, todo mundo alegrava... Não, também todo mundo alegrava não, porque continuaria sendo caro, mas... Mano, vender as cores separadamente, isso aqui foi desnecessário, não precisava, mano, foi maldade. E também temos aqui a última, né? O Daryl Flanton, que custa R$44,90 também. Mano, quem não pegou essas skins aqui e quiser pegar por dinheiro real... Assim, mano, só pega, se você... Mano, é tipo assim, eu quero muito essa skin, não sei, mesmo assim não vai valer a pena, mas cada um faz o que quiser com o seu dinheiro, né? Não tá eu aqui pra poder julgar e falar não faça tal coisa, fique livre. Mas se você for fazer isso, pelo menos, coloque o código POLA11 aqui na loja, porque dessa forma você vai estar ajudando o canal. Então eu fico agradecido, a gente vai estar produzindo ainda mais conteúdo, você usando o código POLA11 na loja, que apoia diretamente aqui ao canal, beleza? E também tem outras ofertas aqui, ó, mano, tá aparecendo muita oferta na loja, né? Muita, mas muita oferta. Também eu ignorei, né? Tem aqui as ofertas de reações de ícone de jogador e tal, que foi os que eu não peguei durante o evento, também não me interessa muito. Mano, como eu não gasto dinheiro nessa conta, toda hora aparece oferta de gemas, aparece oferta de um monte de coisa, mas eu não pretendo gastar. Agora eu vou na minha conta principal pra gente poder jogar um pouquinho do Devil Flankton, quem sabe de mortes, e jogar um pouquinho com essas skins pra poder mostrar um pouco delas pra vocês, que pra quem, sei lá, ainda não viu direito como é que funciona elas na partida, como é que tá cada skin, a gente vai mostrar com mais detalhes agora. E vamos começar aqui com a skin do Buzz Patrick, beleza? Essa skin aqui não apareceu na minha conta secundária porque foi a única que eu consegui comprar lá, então não faz sentido, né, aparecer a oferta. Ó, aparentemente algum inscrito do canal caiu aqui junto comigo, tá girando ali. É nóis, meu nobre. Eu vou jogar aqui, ó, ó, pega as animaçõezinhas, ó. É uma bolinha, um ataque ali, principal. Essa skin, mano, na minha opinião, é uma das melhores skins, cara. Eu não sei quanto ela vai estar custando, mas eu acho que deve ser na faixa dos R$44,90, igual a outra. Puxei aqui, ó. Já foi amassado com 100% de sucesso. Eu ia gastar minha super, mas eu desisti, mano. Sei lá, pra mim não compensa muito, não. Fiz gol, boa. Fácil, fácil, easy, né? Easy demais. E quando eu ataco a super, mano, é um abacaxi, cara.
O abacaxi no fundo do mar. Bob Esponja, calça quadrada. Vem cá, vem. Golzinho garantido. Quase que eu errava, mas beleza. A gente já viu aqui a skin do Buzz Patrick. Skin, ó, insana. Gostei. Mano, essa skin aqui é muito boa. Eu tenho na minha conta secundária e também na minha conta principal. Na verdade, na principal eu comprei todas, né? Vamos abrir um Star Drop pra ver se alegra o nosso dia ou deixa o nosso dia triste. E aparentemente ela quer deixar o nosso dia triste, né? Meio rara, mano. Não tem nada de bom numa Star Drop rara. Também temos aqui a skinzinha do Mortis Molusco. Eu tenho as três variações de cor pelo fato de eu ter comprado o passe, né? Mas essa daqui é a principal, eu não preciso mostrar as outras, porque assim, de uma pra outra muda nada. Por isso que eu falei que não faz sentido, velho, eles terem colocado tantas cores assim de skin. Não tinha necessidade. E meu nobre, agora eu tô jogando de Mortis aqui, cara. Isso vai ser meio problemático. Bora, bora. Bora aqui, ó. Ih, será que ele vai fazer o gol? Fez o gol. Samuquinha botou moral. Amassou geral. Que isso, mano. E os ataques, ó. Os ataques... Mano, essa skin aqui é muito bonita, cara. Isso aí eu não nego. Essa skin aqui é muito bonita mesmo. Vale a pena gastar aquela grana lá pra poder comprar skin? Na minha opinião, não vale a pena. Mas a skin é da hora. E falando em coisa da hora, vamos jogar com a skin do Daryl Flanton. Mas não só isso. Eu notei que tá tendo um evento de Star Drop em dobro. Eu não falei no início, né? Mas eu acabei percebendo isso agora. E assim, aproveitem. Star Drop em dobro é muito bom, mano. E você consegue farmar muito recurso. Caso você pegue as 6 Star Drops diárias ali, né? Vai que vem uma lendáriazinha pra alegrar nosso dia. Esse cara quase me amassa. Sai daqui, velho. Meu Deus, mano. Esse bicho não morre, velho. Mano, ô bicho chato, cara. Esse Kenji, mano. Esse Kenji é chatão. Sabia tá com a mira calculada, não dá não, velho? Que isso, cara. Precisava disso não, velho. Maldade aí, velho. Sai daqui, vai. Olha isso, mano. Boa. É, não consegui fazer muita coisa, né? Não sei se essa Bibi vai conseguir fazer muita coisa também, não. Vai lá, Bibi. Chuta essa bola pra longe, meu. Vai. Vai na fé que vai dar bom. E é isso que a gente torce. Olha, entrou no meio de todo mundo. Fui finalizado, né? Eu fui na confiança. Pensei... finalizou os dois de uma vez. Pega a bola, meu nobre. Por que os caras foram pra frente e deixaram a bola aqui pra trás, né? Não faz sentido na minha cabeça. Vou pegar aqui. E aí eu toquei a bola lá pro cara, né? Talvez isso que eu fiz também não faça muito sentido. Olha lá, mano. Olha isso, pegou os dois hits, mano. Ai, meu, fui amassar. Mano, a skin do Daryl Flanton é bonita demais, mas assim... Depende da minha play, né? E pensar que essa aqui é a skin mais cara, mano. R$49,90, velho. Muito caro, mano. Mano, é o dinheiro de um passe, tá ligado? Por isso que eu falo que é caro. Porque eu olho como o fato de ser o dinheiro de um passe. Não é uma simples... Não é uma simples paradinha, né? É o dinheiro de um passe, cara. É muito caro isso aqui, velho. Vai lá, pega a bola. Pega a bola e vai na fé. Ih, vai dar não, hein? Vai dar não, hein, boy? Não vai dar não, hein, meu parceiro? Ih, tomei o hit. Vai lá, gira aqui, ó. Vai pra cima. É, foi finalizado, né? Também eu esperei demais. Será que os caras vão conseguir defender o gol? Será? Não sei, né? Não sei. Ih, só tem a Bibi, mano. Ih, só tem a Bibi. Ih, só tinha... Tomamos um gol, faltando 15 segundos, velho. O que, que a gente consegue fazer em 15 segundos? Nada. Vamos chorar no banho. Já foi. É, também. A ideia é mostrar a skin, né? Não é ganhar as partidas. Ganhar é lucro, né? Mas a skin vocês viram aí, skin bonita. Tem animaçãozinha da hora. Essa skin é muito top. Mas eu acho muito cara, R$49,90. Isso eu não vou negar pra vocês, não. Agora temos aqui o Brawler que eu não sou tão fã, sim. O Tick, porque eu não sei jogar com esse Brawler. Por isso que eu não sou muito fã dele, né? Mas tem aí o Tickzão da massa, o Bravo. Ou o Siriguejo Tick. Senhor Tick Siriguejo, acho que é esse o nome. Já foi, os caras já foram eliminados aqui, né? Tudo bot. Aí fica difícil, né? Como é que puxa play nesse nível, mano? Vai lá, cabeça. Não deixa a bola passar, não. Que time é esse, meu nobre? Que time é esse? Meu... Mano do céu, velho. Mano do céu. Jogar com uma aleatória é uma maravilha, né? Cai uns caras aqui, mano. Chega a ser engraçado, velho. Mano, os caras são mais bot que eu, velho. Fazer isso aí é difícil, hein? Fazer isso aí é meio difícil. Vamos ver se a gente consegue avançar. Ó, tem um... Vai lá, meu nobre. Pega na bola e vai, mano. Vai na fé. Tem bicho ali. Tinha visto. Isso, tem bicho aqui também. Mano, tem bicho em todo canto, velho. Vai na fé que o gol tá garantido. Boa, entra com bola e tudo que... É isso, mano, a gente já fica feliz. Ó, ele vai vir por aqui, né, mano. O cara gosta de vir por ali.
Cadê? Rima aí. Mano, o cara tá no meio do mato aqui, ó. Olha que malandro, velho. Vai que malandro. Vai, usa bagulho e vai. Tome. Tome, fica esperto, vá. Pega aí a bombinha lá. Vai lá, vai. Isso, mano. Eu não acerto o cara, velho. Acertei, mas não causei nada, né? Só acertei pra dizer que acertei. Ih, rapaz, foi todo mundo eliminado. Boa, eliminei. Que isso, mano? Sai daqui. Vai, tome no coco aí pra ficar esperto. Oxi, eu fui eliminado, véi. Que hit foi esse? Eu nem sabia que eu tava com tão pouca vida assim. Essa bola aí, cara. Quase, mano. Quase. Rapaz, se dá bobeira, a gente tomava, hein? Não faz sentido não ficar com essa bola aqui, véi. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Boa, boa, boa. Eliminado com sucesso. Vai lá, taca a bomba lá. Aqui eu já ataco aqui, ó. Ih, rapaz, não fiz muita coisa não. Ih, fui eliminado, fui eliminado. Fui eliminado, acertei uma bombinha. Uma bombinha não fez nada, na verdade. Mas acertei alguma coisa. É melhor acertar do que não acertar. Eu não tô com a super cheia, que é paia. Muito paia, por sinal. Vamos ver se vai dar bom. Isso vai dar um problema. Isso vai dar um problema. Será que tem alguém nesse mato? Não tem, mas tava vindo, né? Ô, o gol vai abrir aí, hein? Cuidado. Cuidado, família. Cuidado com esse gol abrindo aí, velho. Opa. Não entendi esse passe, mas eu vou fingir que eu entendi. Então pega a bola. Confiando em vocês, né? Mano, eu tô confiando em vocês. Não dá pra confiar nesses caras, não, velho. Mano, mas vocês viram a skin, né? Isso que importa. Ataque personalizado, superzinho personalizado. Não gosto muito da super, né? A cabeça com o olho de seriguejo não faz muito sentido na minha cabeça. Mas é uma skin da hora em si. É uma skin bem legalzinha. E quem ainda não tem ela consegue adquirir. Não pelo menor preço do mundo, mas é possível conseguir ela. Ela não é barata. E temos aqui, por último, pelo menos eu acho que eu mostrei toda já, a skin do El Primo Bob Esponja. Essa daqui eu não sei se ela vai aparecer na loja. E acredito eu que a maioria dos jogadores conseguiram essa skin. E quem não conseguiu, comente aí quanto que ela está aparecendo na loja. Se é que ela está aparecendo na loja, beleza? Eu não sei se essa skin está disponível na loja, que ela realmente está aparecendo lá. Então falem aí pra mim, que eu quero saber, beleza? Se elas apareceram, qual é o preço, se tá barato, se tá caro. Barata eu acho que não vai estar, né? Nenhuma das skins que tá aparecendo na loja tá barata. Mas essa skin aqui é bem da hora. Eu sei que eu fico zoando sempre o fato dele não fazer academia, né? Não treinar a perna, no caso. Só treinou super-humano. O El Primo Bob Esponja só fez treino de braço e esqueceu do restante. Não se vive somente de treino de braço, né? Vai lá, Daryl. Confio em você, Daryl. Você vai fazer a boa. Não vou nem precisar me preocupar aqui. O gol tá garantido. Falei que não precisava se preocupar, né? Isso aqui foi a partida mais rápida da história, inclusive. E como eu falei pra vocês, nessa conta aqui eu já tenho todas as skins, né? Então só tô aparecendo aqui alguns emojis, algumas ofertas de gema, tipo R$279 por 1.045 gemas, beleza? Tem essa... Mano, eu tô doido pra comprar essa skin aqui do Cavaleiro Frank, velho. Insana, mano, insana. Também quero comprar esse aqui, Draco Cavaleiro Sinistro. É muito da hora aquela skin. E tem as skins, algumas ofertas aí. Na minha conta principal não tem tanta coisa assim. Só o fato de sumir o meu código Pola11 na loja. Então, se sumiu pra vocês também, ó, vai lá, insere código. Coloca o código Pola11 na loja, que você vai dar um apoio absurdo aqui pro canal. Prontinho, código adicionado com sucesso. E claro, se você comprar alguma coisa na loja usando o código Pola11, já sabe. Me marca lá no Instagram, @polar_11_, que eu vou estar repostando meus stories, beleza? Mas é isso, a gente se vê no próximo vídeo e eu fui!